Fabio's joined the quest. Let's go, boy. Deve dar para trás depois os NPCs que ajudam, não é? Pois, eu não sei, eu estou aí, é? Deve haver, então, deve haver uma opção para isso. Foda. Só o jogo já saía, porque era para a gente esquecer a cena. É cá, dá o chagumba de caralho. Da puta. Ainda sei o timing disso, é fodido fazer o timing do ataque novo. E dá para cancelar, não tem nem boa. Mas... Big attack! Onde é que tens que dar para cancelar? Foi de boi, acho eu. É bom. Espera, porquê que está a aparecer o mantle ali? Como é que eu uso o mantle? Ih, eu estou a ferida. Está atrás de ti, what the fuck? Está quase com a ferida aqui. Que caralho, eu me cheio agora. Foi em cima do bicho a disparar nele. Boa.
aí, consegui dar o counter, deu! Nice, visto, bro! Yeah, yeah, yeah. Gosto pela gostar, ok. Ah, quase que dava outra vez. Ui, caralho. Caralho. Está cheio de força, o Star já começava na boca. Surf War. Para abrir as feridas na bola. Na bola? Na bola. Yeah. Como assim? Thrust. O gajo faz um thrust. Vê. Não. Ela tira. Ah, o meu é este assim. Yeah, yeah. Isto é para abrir as feridas. É. Ai! Já está a morrer. Vai começar a correr. Não, não vai watch, bitch. É bicho. Olha o boi. Olha, caralho. Dá-lhe. Estás a avançar. Eu estou a avançar a merda contra ele, caralho. Está bem. Espera, solta. Ah, dá para atacar em cima do bicho, cara. Dá. Come here, bitch. Come on, I'll have lunch. Onde, caralho? Para no verão. Viste? Boa. Não! Coroa! Bebe o sumo! Bebe o sumo! Pô, cara! Ainda sei o que é que se faz. Anda, caralho! Ah, quase que fazer tudo. Um gajo depois se habitua aos 30 FPS, até depois não é mau. Yeah. Mas de qualquer forma. Dá para subir o muro, what the fuck? Yeah. Tchau. E agora voltas para trás, não é?
Se avessem continuado a mesma cena, peraí. Já acabei com esta. Acho que é. Atrás agora. Não, mas já está para escolher. Se quer ficar ou não. Mas é o que estava ali a dizer. Highlights. Perfect counters. Três vezes.